negão. E o negão sentou em cima de um lá e ficou por lá mesmo. Que é que ele sofreu? Tem um pouco de nem se espera com esse caminho. Eu tenho que ele vete, eu não gostava de ele. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.